Nós somos a RBA TV, Canal 3, Monte Alegre, emissora da Rede Brasil Amazônia de Comunicação. Já começou o Arraiar da Farmácia do Povo, isso mesmo, olha, durante o Arraiar da Farmácia do Povo você vai ter várias promoções, como por exemplo, teste de glicemia totalmente grátis pra você. Temos também consultas gratuitas com o farmacêutico clínico e bioquímico Dr. Ricardo Sampaio. E confere comigo o show de ofertas do Arraiar da Farmácia do Povo. Está esperando por você, parentinho, em dois endereços. Estamos ali na Avenida Presidente Kennedy, atrás do muro do quartel. E estamos também na Rui Barbosa, ali no bosque, próximo ao cemitério. Vem pra cá, vem pro Arraiar da Farmácia do Povo, que está cuidando da sua saúde. Roça de milho, roça João Filho, roça assim, seu corpo lindo. Sorria Mais Saúde, Clínica Odontológica. Um sorriso é uma canção que aquece o coração. Clínica Odontológica Sorria Mais Saúde. Trabalhamos com restauração, extração, tratamento de canal, aparelhos, cirurgias, clareamento dental, prótese simples e de silicone. A sua família merece ser bem cuidada e aqui fazemos exames com rapidez e segurança. Exames laboratoriais e exames de imagens como raio-x e ultrassonografia. Agende o seu atendimento pelo fone WhatsApp 991-68-6343 ou 991-50-3615. Clínica Sorria Mais Saúde, na Lauro Sodré, canto com Anilo Persânia, em frente ao Hospital Municipal na Fonte. Sorria Mais Saúde, Clínica Odontológica. E você, aposentados e pensionistas do INSS, tá sabendo do feirão do dinheiro? É no Doutor Empresta, a maior liberação de crédito do Brasil. Mesmo devendo em outro banco, não tem problema, vem com a gente. E você, que é de amparo ao idoso, benefícios, não recebe décimo, estamos liberando uma grana alta pra você. É na José Malcher, no Bosque Los Azul, próximo ao Bradesco. Precisa de dinheiro? Chama o Doutor Empresta. Atenção, você beneficiário do BPC que não recebe décimo. Agora você já pode solicitar empréstimo no Doutor Empresta. Que ótima notícia! Aproveite as condições e coloque o dinheiro no bolso. Passe conosco, confira as condições e ainda concorra a prêmios. Doutor Empresta, o especialista do crédito. Alegre, atenção região, começando o seu programa, começando Bora Cidade, para você ao vivo a partir de agora. E olha, já começando, mostrando uma ação da Polícia Militar aí no curso de formação de praças da Polícia Militar, que já entram em novo módulo, e você vai saber todos os detalhes aqui no seu programa Bora Cidade, desta quarta-feira, hoje, dia 18. Olha, quarta-feira, dia 18, é o Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual contra Criança e Adolescente. Infelizmente, aqui em Monte Alegre, nenhuma programação por parte do órgão responsável, que seria a Secretaria de Trabalho e Inclusão Social, foi realizada. Absolutamente nada. Essas datas passam todas em branco, né? Ninguém faz nada. O governo municipal não se programa para que possam ser chamada a atenção para essas datas, que são de suma importância. Nós conversamos com o Conselho Tutelar para falar sobre essa data tão importante no calendário nacional, que é o Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual contra Criança e Adolescente. E olha que aqui em Monte Alegre, olha a porrada de casos que tem sendo investigado de abuso contra criança, né? Tem casos
que até hoje não foram solucionados, casos que até hoje não foram dados respostas, infelizmente, né? Nós vamos falar desse assunto aqui no seu programa Bora à Cidade de hoje, que está começando para você. Olha, uma mulher procura a delegacia de polícia civil para registrar um boletim de ocorrência. Tudo começou após a cobrança de uma dívida, aí depois teve ameaça, o caso veio parar na delegacia de Polícia Civil. Francisco Costa conversou com a denunciante e você vai saber os detalhes, é claro, aqui no seu programa Bora Cidade. Olha, uma motocicleta, rapaz, se é que a gente pode chamar isso de moto, né? Coloca as imagens aí, olha só, acredite você, seria um motoqueiro fantasma, será, rapaz? Quero um motoqueiro fantasma? Veja só. Não, eu não estou de brincadeira. Essa motocicleta estava circulando ontem à noite pelas ruas da cidade. Não, eu estou falando sério, não estou de brincadeira com vocês, não. Essa motocicleta sem farol, sem carenagem, sem a sela, estava circulando ontem à noite. É verdade. E aí, é verdade, segundo informes, o condutor dessa máquina estava embriagado. Chamaram a polícia porque ele estava colocando em risco a vida dele e a vida de outras pessoas, risco de provocar acidente, e ele foi chamado a ir na delegacia de polícia civil. Moto sem placas, sem qualquer identificação, é nem farol isso. A moto tem. Como é que isso funciona? Isso, hein? Tô te falando, rapaz. Não deu outra. Delegacia de polícia civil, e você vai acompanhar a informação aqui na sua tela, na sua televisão. Olha, gente, notícia de suma importância para você. Após várias denúncias, após várias cobranças feitas pela nossa reportagem também, você, população, que nos manda as denúncias, olha, agora a Secretaria Municipal de Agricultura vai fazer fiscalizações para conter animais soltos em via pública. Isso mesmo, parceria, Secretaria Municipal de Agricultura e Pecuária e também Secretaria Municipal de Meio Ambiente, Demutran e também o Simpruma estão nessa parceria. Os animais que forem encontrados, quando a operação iniciar, os animais que forem encontrados em via pública, animais de grande porte, como cavalo, búfalo e boi, gado, né? Eles serão levados para o pátio de exposição, parque de exposição ali no Airi. Agora para sim! Para o dono tirar, reaver o animal, ele vai ter que pagar 2 salários mínimos. Caso não pague, expirou o tempo, os animais serão ou leiloados ou doados para uma instituição de caridade. Agora sim. Agora sim parece que o negócio vai funcionar. Agora sim parece que vai funcionar. É verdade. Nós temos essa reportagem com o secretário municipal de Agricultura e Pecuária, o senhor João Tomé. É exclusiva essa informação, você vai acompanhar somente aqui dentro do programa Bora Cidade, com exclusividade. Então, o programa de hoje recheado de muitas informações. E hoje é quarta-feira, é dia de falar também de futebol, e nós vamos falar sobre uma turminha jovem de futebol ali da região dos Lagos, que estão se preparando, né? O pessoal ali ao comando do Bion, lá do Panamá, eles estão se preparando para fazerem um treino, né? Um teste, para ver se passam aí em um grande clube do cenário nacional. Você vai acompanhar a reportagem aqui dentro do seu programa Bora Cidade. O programa que deixa você muito bem informado, o programa que não brinca com a notícia, o programa que é a sua cara, está no ar nesta quarta-feira, 18 de maio de 2022. Bora Cidade, já começou! Beleza, beleza, um vivaço pra você. Olha, no começo do programa, no Facebook, estava sem áudio por conta que nós estávamos participando lá pra nossa matriz em Belém do Pará.
e não foi possível ligar o áudio para o Facebook, tá bom? Mas quem estava acompanhando pela programação televisiva, o áudio estava normal. Já pelo Facebook não tinha áudio, mas era por conta da nossa participação ao vivo que a gente faz lá para o programa Bora Cidade, em Belém do Pará, para ser exibido em todo o estado do Pará. Vamos começando o nosso programa, começando por aqui o nosso show de informação para você, telespectador que acompanha o nosso programa, telespectador que está ligado. RBA TV Monte Alegre, Canal 3, emissora afiliada à Rede Bandeirantes de Televisão. Aqui, o canal da informação. Estamos, no rastro, É verdade. Da notícia, papai. Aconteceu, virou notícia. E olha, no decorrer aqui do programa, atenção, atenção. No decorrer do programa, nós vamos atualizar duas informações que aconteceram ainda há pouco. A primeira é sobre uma ocorrência no bairro do Curintanfã, onde a polícia militar, segundo informações, estava por lá até troca de tiro. Tiroteio, eu ouvi falar que teve. Nós estamos apurando essa informação, estamos buscando essa informação para saber se procede essa informação. Só que a polícia estava realmente, de fato, lá no bairro do Curintanfã. E uma outra informação que chega aqui para a gente ainda há pouco, estamos apurando também, é que aconteceu uma tentativa de estupro ali na Baixada do Conso. Ali na Baixada do Conso, uma tentativa de estupro. Segundo informações, a aluna saía de uma escola e ia passando ali quando o tarado vagabundo arrastou a jovem para o mato. Uma pessoa viu e pegaram o elemento lá, hein? Eu estou atualizando essa informação aqui, chegou agora na nossa redação. Nós vamos atualizar ela no decorrer aqui do programa Bora Cidade, porque aqui nós estamos no rastro da notícia. Então fica aí. E você que está assistindo pelas nossas redes sociais, cola o dedo nesse compartilhamento aí, rapaz. Não tenha pena de compartilhar, não. Compartilha, compartilha, ó. Vem cá. Manda tuas estrelas aí, tá bom? Manda aí as estrelinhas para o seu comentário ficar fixado na nossa transmissão, tá bom? Seu comentário fica fixado e a gente vai ler o teu comentário aqui, beleza? Então, beleza, tudo tranquilo, o programa está começando para você. Página RBA TV Monte Alegre, página Bora Cidade, se você ainda não segue, dá uma seguida lá, porque aqui o bicho pega, rapaz. Notícia não passa por aqui, não. E estamos também no nosso canal no YouTube, o nosso YouTube é RBA TV Monte Alegre. Inscreva-se lá, faça parte de milhares de pessoas que estão todos os dias bem informadas lá no nosso canal no YouTube. Segue também o nosso Instagram, que lá tem os nossos bastidores, os nossos anunciantes e as nossas reportagens que vão ao ar todos os dias aqui. Você acompanha também lá no nosso Instagram. O telefone já está liberado para você, 991-260815. O telefone da sua participação, a linha direta entre Bora Cidade e a população de Monte Alegre, porque aqui o povo tem voz. Bora começar, menino. Vem pra cá. Bora pra cá. 13 horas, 3 minutos em Monte Alegre. Começando um pouquinho atrasado aqui em decorrência da nossa participação ao vivo lá pra Belém. Mas já estamos aqui no ar levando as informações para os nossos telespectadores. Vamos começar o programa hoje falando de esporte. Esporte é vida, esporte é saúde, esporte é sempre bom, né? E uma galerinha aí lá do Panamá, eles vão viajar em busca do seu sonho, né? São jovens talentosos que vão em busca de uma carreira profissional no futebol. A reportagem você acompanha aqui na tela do Bora Cidade para abrir o nosso programa com notícias boas. Repórter Francisco Costa atualizando essa informação. Acompanhe comigo na tela do seu Bora Cidade. Toda essa galera que está aqui atrás são sonhadores. Meninos que sonham um dia brilhar no futebol. E aqui Monte Alegre desponta nessa categoria e que pode ter oportunidade. A Escola Panamá, que trabalha com projetos sociais, acaba contribuindo, ajudando para levar esses meninos sonhadores para o esporte. Eles foram pré-aprovados e podem até jogar no campeonato regional aqui sub-17. Nós vamos conversar agora com um dos coordenadores desse projeto, que é o Bion. Bion, para você é uma grande satisfação trazer esses meninos aqui, realizando sonhos, quem sabe até um dia se tornar jogador profissional. É verdade, a gente é uma satisfação, assim, a gente nunca tinha ido até a Zona do Lago, né, fazer isso. O que a gente fez na Zona do Lago foi uma peneira, onde a gente aprovou esses garotos que estão aqui para fazer parte do Panamá. E para vir disputar a Copa Oeste do Pará, sub-17, né? E a gente foi até lá,
Conseguimos, através do nosso vereador aí, o Ayrton, fazer uma parceria e fazer uma seletiva, na verdade, lá na região. E nessa seletiva foram escolhidos esses garotos que estão aqui. E a gente quer desejar boa sorte para cada um deles, né? E que vieram compor o grupo, para que o grupo ficasse mais forte. E com isso, cara, a gente está valorizando o nosso interior, né? Os garotos do nosso interior. Que o bom mesmo é que as pessoas valorizem mais os jovens, né? Tipo assim, que valoriza a juventude, que valoriza os nossos garotos, que fica tão esquecido, cara. Muitas vezes o nosso poder público não dá a mínima para uma estrutura de um clube, de uma competição dessa aí. E é uma necessidade, cara. Os garotos precisam disso. Então a gente precisa desse incentivo. E o Panamá sempre tem incentivado, a gente tem sempre estado presente, ajudando aí, dando uma força. E é isso que a gente tem feito. A gente deseja boa sorte para a garotada aí que vieram compor o grupo do Panamá e vão trabalhar agora com o professor Christian. E a gente deseja boa sorte para cada um deles. Muito bem, essa garotada toda aqui foi pré-selecionada e agora pode até jogar aqui na Copa Oeste. Teu grande sonho é jogar futebol? Sim. Vai dar o teu melhor? Sim, vou. Pra ti, qual é a tua posição que tu joga? Sou meio campo. Vai dar o melhor? Com certeza. Quer ser jogador de futebol? Sempre. E pra ti, o que você acha dessa oportunidade agora? Vai aproveitar? Vou aproveitar sim. Dar o meu melhor em campo, que é o que todos querem, né? E é isso. Qual a posição que tu joga? Atacante. Atacante, faz muito gol? Faço. Vai fazer uns gols aqui? Vou. Com certeza. Quer brilhar como jogador? Sim. Muito bem. E você? Lateral. Nome? Hã? Lateral? É. Já fez algum lance? Já. Joga direto? Direto. Você? Seu nome? Felipe. Felipe, qual é a tua posição? Lateral esquerdo. É. E Felipe, uma oportunidade que vocês têm agora, né, de mostrar o futebol de vocês. Você está preparado para mostrar agora? Porque, de repente, você pode até se tornar um jogador profissional. Sim, senhor. Como é teu nome? Rodolfo. Qual é a tua posição? É, lateral esquerdo. Lateral. Bom mesmo? Bom. Aproveita a oportunidade. É. Queria que vocês agora agradecessem, porque o Panamá é uma instituição que tem revelado alguns jogadores. E alguns jogadores aqui brilharam. Muitos deles daqui, olha, já estão jogando em times que é fora aqui da região de Monte Alegre. Nós já tivemos aqui, Bion, também jogadores aqui de Monte Alegre que brilharam até inclusive no exterior, né? Grandes nomes aqui de Monte Alegre. E vocês podem se tornar um deles. Pode fazer os agradecimentos. Quero agradecer de eu estar aqui na comunidade de Monte Alegre e lhes darem a oportunidade pra gente. Muito bem, olha só, essa é a garotada, esse grande grupo sonhador lá da comunidade da Zona do Lago e agora está aqui no município de Monte Alegre, já foram pré-selecionados e agora vão passar por uma outra peneira, são garotos aqui de 17 anos e pode jogar Copa Oeste Sub-17. Bem, nós estamos aqui com o professor da arbitragem também, que vai repassar todos os conhecimentos na área da... Muito bem, está aí portanto a informação... Aqui no programa Bora Cidade, esses garotos que sonham, né, sonham em ser jogador de futebol, ter uma vida melhor e dar uma vida melhor para os seus pais e despontar também no mundo do futebol. A gente torce, estamos na expectativa com vocês então. Vamos dando sequência aqui no nosso show de informação. O programa Bora Cidade não para, é notícia para você. Se é notícia, tá aqui. No Bora Cidade. Coloca a hora certa para mim, Leandro do Carmo. Coloca a hora certa para mim, garoto. 13 horas 8 minutos em Monte Alegre. Olha, gente, ele tá chegando. Você tá com saudade do Bruno e trio? Então não precisa ter saudade, não, porque ele tá chegando, hein? Tá chegando! Tá chegando o Monte Alegre. Bruno e trio está chegando no show especial do Dia dos Namorados, dia 11 de junho, sabadão, na Casa de Shows Avenida Brasil. Isso mesmo. Dia 11, sabadão, dia 11 de junho, véspera do Dia dos Namorados, você vai curtir e dançar ao som de Bruno e Trio. Quem se lembra, faz o S pra mim. Bruno e Trio vai estar na Casa de Shows Avenida Brasil. Atenção, atenção que o primeiro lote de ingressos já está à venda. E ó, já foi vendido uma porrada, hein? Então não deixa pra última hora, coloca outra imagem lá. Não deixa pra última hora, adquira.
adquira logo o seu ingresso na Casa de Shows Avenida Brasil. Olha aí, ó. Ingressos prontos, 15% vendido no primeiro dia de venda. Então, o que você está esperando? Corre, vai para o teu, compra o teu ingresso nos postos de venda ou com a Rayane ali da Avenida Brasil, na 1º de maio. Pode comprar na casa da Dona Wanda, né? Compra o seu ingresso. E para você se garantir nesse showzaço em Monte Alegre, dia 11 de junho, véspera do Dia dos Namorados, Bruno e Trio na Casa de Shows Avenida Brasil. Você é o nosso convidado todo especial. Alô, 40, Bruno e Trio vão estar com você dia 11 de junho. Então, você é nosso convidado, compra logo o teu ingresso, porque a Casa de Shows Avenida Brasil está trazendo sempre os melhores eventos para você em Monte Alegre. Obrigado, Rayane, pela parceria. Bruno e Trio, aqui em Monte Alegre, na Casa de Shows Avenida Brasil. E agora é hora de falar de saúde para você. Quando eu falo de saúde, falo do Laboratório Anjo do Lar, que está perto da sua vida, perto de você. Laboratório de Análises Clínicas Anjo do Lar. Você pode dar uma passadinha em nosso laboratório e conferir o nosso diferencial. Vem para cá, acompanhe o recado do Laboratório Anjo do Lar. Laboratório de Análises Clínicas Anjos do Lar. Fazemos todos os tipos de exames de rotina, sangue, fezes e urina, e especializados como PCCU, DNA, dosagem de hormônios. O Laboratório Anjos do Lar possui equipamentos modernos, seguro, tem bom atendimento e entrega do exame no mesmo dia. Preços que cabem no seu bolso e até desconto. Tenha um diagnóstico seguro. Laboratório Anjos do Lar. Perto da sua vida, perto de você. Telefone para contato 99178-3324. 99178-3364. E 99161-0140. Laboratório Anjos do Lar, perto da sua vida, perto de você. Dê uma passadinha lá no Laboratório Anjos do Lar, que o amigo Nego e sua equipe estão aguardando por você. Visite Laboratório Anjos do Lar. Vamos seguindo por aqui, vem para cá, Leandro, agora vamos pro sorteio, né? Hoje tem sorteio para você. Ontem não tivemos sorteio em decorrência da chuva, mas hoje já por aqui, a equipe, tudo bom, Elips? Bem-vindo, meu amigo. Equipe, boa sorte, já estão por aqui para fazer você feliz. Comprou o teu cupom hoje? Então aguarda aí que já já vai sair aqui de dentro, ó, o ganhador de hoje de R$500. Mas na segunda-feira nós tivemos sorteio, ontem nós não tivemos, na segunda tivemos, e você vai saber agora quem foi o ganhador ou a ganhadora do sorteio de segunda-feira. Acompanhe comigo. Boa tarde, estamos aqui com a sorteada de hoje de los R$500. La señora Niuziani, ella fue sorteada con el número 86498649, ¿está? La data, el día 14, ¿está? Vamos a hacer pagamento para ella. ¿Sí? 200, 300, 400, R$500. Quem compra o Boa Sorte sabe que é certeza de credibilidade, seriedade. É verdade, então, se você comprou o seu, ó, boa sorte aí, que agora nós vamos começar o sorteio de hoje, quarta-feira. Vamos lá, Elipson, eu gosto de ver esse negócio mexendo, gosto de ver as bolas saindo, porque já saiu a primeira, olha só, 5, número 5, já saiu o número 5. Vamos agora para a segunda, já saiu a segunda, número 2, e você acompanha tudo na tela do seu Moracidade. Já saiu a terceira, número 7, e já vamos então para a quarta, já saiu a quarta, assim como começou, terminou, número 5. Então temos aqui já formado, 5275, 5275. Então você que tem aí no seu cupom 5275, parabéns, você acaba de ganhar R$500 do Boa Sorte. Olha, compre todos os dias o seu cupom, porque é seriedade, é credibilidade. Ganhou, é verdade, levou R$500 do Boa Sorte. É isso, meu amigo. Obrigado mais uma vez pela presença. Amanhã tem mais. Vem para cá, Leandro, agora. Amanhã tem mais sorteio
muito boa sorte para você que compra. E se você ainda não compra, passe a comprar, porque R$500, meu amigo, não faz mal a ninguém. Lembrando que o cupom custa apenas R$2, tá bom? Vamos lá, seguindo por aqui com o nosso show de informação, programa Bora Cidade, 13h15. Agora vamos de informação, vamos trazer notícia no seu programa. Falar sobre a data de hoje, 18 de maio, que é o Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual contra Crianças e Adolescentes. Nada foi feito aqui em Monte Alegre para chamar a atenção da sociedade civil. Opa, meu celular ia caindo aqui. Chamar a atenção da sociedade civil organizada. Mas nós conversamos com o Conselho Tutelar para falar sobre essa data. Inclusive, o município de Monte Alegre é um dos municípios aqui da região onde registra o maior índice de abuso sexual contra crianças e adolescentes. E nada foi feito pelo órgão responsável, que seria a Secretaria de Trabalho e Inclusão Social. A reportagem na tela com Francisco Costa, você acompanha aqui. Hoje, 18 de março, é reconhecido como Dia Nacional de Combate ao Abuso Sexual de Crianças e Adolescentes. No município de Monte Alegre, nos últimos meses, muitos casos chamaram a atenção da sociedade. Casos que foram registrados na Delegacia de Polícia Civil e que está sendo acompanhado pelas autoridades policiais. Também esses casos é acompanhado pelo Conselho Tutelar, que tem tutela para resolver esses assuntos e encaminhar a Delegacia de Polícia Civil e Ministério Público. O que chama a atenção são casos em que menores são vítimas de abuso sexual, até mesmo dentro da própria família. Famílias vulneráveis em que acontece esse tipo de abuso. E muitos desses acompanhados pela Polícia Civil. Aqui em Monte Alegre, o número é alarmante e preocupante. E o Conselho Tutelar acompanha cada caso. Hoje, um dia a ser lembrado, principalmente aqui no município de Monte Alegre, onde acontece esses números mais alarmantes e que preocupa, claro, as autoridades. Nós conversamos sobre esse assunto com o conselheiro do município, Rogério Nobre, que falou sobre a importância de lembrar esse dia e sobre como o Conselho Tutelar está acompanhando esses casos de abuso sexual infantil no município. Hoje é 18 de maio, dia do combate, né, à exploração sexual, e o Conselho, né, do município de Monte Alegre, né, tem muitos casos, né, preocupado com um grande índice que nós temos aqui acompanhando os casos. E nós estamos aí trabalhando, né, no combate, né, e hoje é um dia, né, não é comemorando, né, mas sim um dia de combate, né, à exploração sexual. Um dia a ser lembrado. Um dia que é nacional, né, que todo mundo sabe que desde 1973, né, que foi a abrir dos olhos, né, sobre essa situação, que foi uma criança que foi morta, estrupada, queimada. E desde lá nós vemos combatendo, né, a sociedade vem combatendo essa monstruosidade que cometeram, que foi cometida com essa criança, e todo dia 18 de maio é lembrado, né, em prol dessa criança, e nós temos o combate, né, enfrentamento sobre essa situação de exploração sexual com criança, né. Especificamente em Monte Alegre, Rogério, muitos casos acontecendo nesses últimos dias, né? O Conselho Tutelar acompanhando como que está esse processo, essa parceria também que o Conselho tem com o Ministério Público e com a Polícia Civil. Sim, a nossa preocupação é muito grande, porque o município de Monte Alegre está, né, com um índice muito alto, assustante, apavorando, porque está aumentando muito. Nós temos mais de 20 casos no município de Monte Alegre, né, e várias outras situações que não chegam para a gente, né, que fiquem... fica intocado, né, que a sociedade não denuncia. Então, nesse dia, né, um dia de combate, uma prevenção, alerta, né, vamos fazer bonito, que é o slogan, né, do projeto, né, e denunciar, diz que sem, tem o Conselho Tutelar, procura o Conselho Tutelar, Polícia Militar, Ministério Público, Polícia Civil, e fazer as denúncias, né, para a gente combater essa situação que vem abrangendo nossas comunidades, não só na comunidade, né, mas no Pará todo, no Brasil todo. Rogério, muitos casos acontecem dentro da própria família. Tio,
irmão, isso também chega aqui no Conselho Tutelar? Sim, várias denúncias, né, sobre padrasto, o próprio pai, vizinho, né, parente, né? Então tem que ficar alerta com essa situação e fazer bonito que nem diz, né? E denunciar. Pai, padrasto, vizinho, aliciadores, né? Aliciadores que em muitos casos ficam impunes. Vamos relembrar aqui alguns casos de violência contra criança e adolescente. Eu ontem, inclusive, dando uma olhada no nosso YouTube, no nosso canal, eu acompanhei uma reportagem que fiz, eu acho que uns 3 anos atrás, onde o pai, que já respondia por homicídio, ele estuprava a filha de 10 anos, isso lá no Limão, na comunidade de Limão. E havia uma suspeita muito forte que ele também estaria estuprando as outras filhas. Foi preso. Entrevistei ele, inclusive. E alguns casos recentes, né, que a gente vê que não foram resolvidos, que não foi dada uma resposta se de fato houve estupro ou não. O caso que envolve o vereador, né, você lembra? Ninguém esqueceu, não, do caso que envolve o vereador Agenor Martins, que até hoje a sociedade montealegrense e toda a região espera uma resposta da justiça para saber se o vereador cometeu ou não o estupro contra a menor de 12 anos. Até hoje não se teve uma resposta para a sociedade e para a família dessa menor também. O caso parece que caiu no esquecimento por parte da justiça, por parte das autoridades, e aí tem essa situação de correr em sigilo, em segredo, porque trata-se de estupro de vulnerável, em investigação, né? E ninguém sabe como é que está o procedimento na justiça. O vereador foi absolvido pela denúncia de quebra de decoro parlamentar lá na Câmara de Vereadores, e o caso de se houve estupro ou não foi para a justiça, né? Já estava na justiça. E aí? Quando é que vão dar uma resposta sobre esse caso? Eu não estou aqui dizendo que o vereador é culpado, muito menos dizendo que ele é inocente. É verdade. O que nós queremos saber é o resultado da investigação. Como foi feita essa investigação? Fizeram os exames? As denúncias da mãe da menor têm procedência? Não tem? A defesa do vereador tem procedência? Não tem? O que aconteceu? É o que nós queremos saber. Não é eu que quero saber. É a população em modo geral. Todas as pessoas que acompanharam esse caso desejam uma resposta sobre isso, para saber, porque fica a dúvida. E aí, o vereador que representa o povo cometeu ou não o estupro? Seria bom sair o resultado até para a imagem do vereador. Porque hoje tem muita gente que vê o vereador e diz: olha, aquele vereador que é acusado de estupro. Se tivesse saído uma decisão da justiça, caso o vereador não tenha sido culpado, ninguém iria apontar o dedo para ele, né? Ninguém iria, porque a justiça teria absolvido. Então por que que não dão uma resposta? Por que que não dão? Por que que ficam empurrando com a barriga? Por que que nunca se tem, olha, saiu a decisão, fulano é culpado, fulano não é? Nós já acompanhamos muitos casos que aconteceram muito depois desse caso do vereador, que já tem gente no presídio, já tem outros que já até saíram do presídio. Você lembra daquele caso onde o rapaz estava se envolvendo com uma menor de 13 anos, que o padrasto denunciou e ele foi preso, foi para o presídio? O rapaz já saiu. Isso foi antes do caso do vereador. Quer dizer, o rapaz foi preso, foi para o presídio, já voltou, informações que ele está com a menor, estão vivendo junto, uma informação extraoficial. E o caso do vereador não se tem resposta. Por quê? São os porquês que a gente quer saber. Por que que não tem resposta? Por que que a justiça não se manifesta? Por que que não sai um veredito falando: olha, a denúncia não procede, o vereador não abusou da menor. Olha, a denúncia procede, o vereador abusou, está preso. É isso que a população quer saber. Sim ou não? Não ou sim? Teve culpa, não teve?
É culpado, não é? É isso que a população quer saber. É isso que o povo quer saber. Não só nesse caso do vereador, não. Teve outro caso lá do Samuma. Quem lembra lá do Samuma? Né? Onde o cara estava tentando estuprar a menina perto do garapé. A mulher chegou, ainda deu porrada na menina. O caso foi parando ali. Até hoje está impune. O cara nem preso foi. Né? Então são casos que a gente precisa saber a resposta. Trata-se de criança, trata-se de adolescente, então precisamos de uma resposta. Por outro lado, precisamos do empenho da população nessas cobranças e principalmente dos órgãos de proteção à criança e ao adolescente. Hoje uma data, né, uma data a ser lembrada, não só lembrada, mas uma data a ser que os órgãos pudessem ir para as ruas, pudessem ir para as escolas. Conscientizar, chamar a atenção da população para essa data. Mas a gente percebe que o governo municipal, eles são meio aéreo, né? Já são aéreo para as outras coisas. E para essa situação dessas datas também. Né? Passa aí o mês do tratamento do câncer, etc. e tal, e não fazem nada. E aí vem uma data como essa, de um calendário brasileiro tão importante, que é o dia de combate ao abuso e exploração sexual contra criança e adolescente, e nenhuma manifestação foi feita por parte do governo municipal aqui em Monte Alegre. É verdade, nada para chamar a atenção da sociedade. Será que eles mesmo lembraram que era hoje essa data? Cadê a Secretaria Municipal de Trabalho e Inclusão Social, que era para convocar a população para sair nas ruas alertando por esse dia, como foi feito antigamente, como era feito antigamente? Ah, mas não é importante fazer isso, né? É por isso que o município de Monte Alegre é um município da região que tem um dos maiores índices de violência contra crianças e adolescentes. Não só violência sexual, não. É violência psicológica, violência física, trabalho escravo para criança que tem aqui em Monte Alegre. E as autoridades, ó, assim... E assim, né? Desse jeito, ninguém faz nada. E uma data tão importante como essa, ninguém vê absolutamente nada de conscientização por parte do... Ah, então tá tudo beleza, né? Tá tudo beleza. Não acontece nada com as nossas crianças, com os nossos adolescentes. É o contrário. Hoje nós podemos ver, olha, aquele rapazinho... que inclusive teve a imagem divulgada nas redes sociais. É um rapaz de 14 anos, um adolescente de 14 anos, 13 para 14 anos, viciado em drogas. Está roubando geral aí para manter o vício. A família desse menor está desesperada, com medo do que o pior possa acontecer com ele. E pede, inclusive, que ele seja internado. 14 anos viciado em drogas. Se Monte Alegre tivesse um projeto através da Secretaria Municipal de Assistência Social, um projeto para garantir essas crianças que estão e adolescentes que estão em situação de vulnerabilidade, para garantir eles na escola, um projeto para garantir uma renda para que eles possam se manter na escola, um projeto onde eles possam praticar esporte, onde eles possam aprender sobre cultura, para que eles possam ocupar a mente, para não se envolver com pessoas erradas e, consequentemente, entrar para o mundo do crime. Não te estressa. Mas Monte Alegre tem isso? Eu pergunto a você, telespectador, tem isso aqui em Monte Alegre? Não tem. Mas nós temos uma Secretaria de Trabalho e Inclusão Social. Mas cadê os projetos? Cadê os projetos? Enquanto isso, crianças, adolescentes estão sendo estupradas, estão sendo violentadas, estão sendo agredidas psicologicamente, estão fazendo trabalho escravo e estão, ó, entrando para o mundo das drogas porque estão convivendo com isso diariamente, estão em situação de vulnerabilidade. E aí quando a gente vê um menor desse aí roubando, entrando na sua casa, viciado em droga... A culpa é da família, mas muitas das vezes não é. Sabe por quê? Porque a família não tem condições, não tem estrutura para dar uma educação adequada a esse jovem.
quanto que projetos sociais realizados pelo governo poderiam estar atendendo esses jovens que estão em situação de vulnerabilidade. Quer ver só uma coisa? Quer ver uma cena triste? Vá ali no lixão. Não muito longe, ah, João, não. Criança, pessoas em lixão, isso é lá para a capital. Negativo. Eu já fui lá no lixão. Inclusive, fomos levar ajuda lá para aquele pessoal. Só que a gente não mostra, porque a gente dá com uma mão e não quer receber com a outra, não, né? E não temos interesse político aqui também, não. Mas, lá nesse lixão, se você vê o tanto de criança que tem ali, criança que tem, vivendo no lixo, situação de vulnerabilidade. Mas eu não vejo nenhuma autoridade lá, não vejo. Mas quando? Não vejo. Outra vez, eu perguntei, eu fui atender, junto com o Leomar Araújo, popular Dil, nós fomos atender uma situação de uma mulher. Ela morava, não é daqui de Monte Alegre, morava sozinha com a filha de, salvo engano, 9 para 10 anos de idade. Nós chegamos lá uma sexta-feira à tarde na região do lixão. Chegamos lá uma sexta-feira à tarde, a mulher estava desesperada, sabe por quê? Porque ela tinha acabado de ser despejada, ia cair um tempo muito, já foi um ano isso, ia cair um temporal e ela não tinha para onde ir. Imediatamente foi providenciado um terreno e nós construímos um barraco para essa mulher morar. Era condições que a gente tinha de fazer. Ela com a filha. Eu mesmo perguntei a ela como era que eles viviam. Ela me relatou que, às vezes, a única refeição que a criança fazia por dia era resto de maçã que eles achavam no lixão. Refeição. Resto de maçã que eles catavam lá no lixão. Era a refeição da criança. Imagina só uma coisa dessa. E cadê os nossos órgãos responsáveis? Para tirar essas crianças de lá que estão nessas situações. É um passo pro bandido, pro traficante lá. Ei, vem cá, tu quer mudar de vida? Eu vou te dar uma vida boa. Usa isso aqui, vai vender isso aqui para mim. As pessoas que estão às margens da sociedade. E aí vai ingressar no mundo do crime porque achou uma facilidade de sair daquela vida. Sendo que o governo que era para dar assistência não dá. Lamentável, né? Lamentável essa situação. Esperamos que possa haver conscientização. Ninguém espera pelo governo, não, porque a gente já viu que o governo não está nem aí para nada. Vamos nós, população, fazer a nossa parte, tá bom? Vem para cá, garoto. Vamos lá, seguindo aqui com o nosso show de informação, programa Bora Cidade. Coloca a hora certa para mim, menino. Programa Bora Cidade, hoje, 13 horas 32 minutos. 13 horas 32 minutos, o show de informação não pode parar. Mas agora deixa eu trazer para você Barracão da Saudade. Ei, DJ, aumenta o volume. Alegria, alegria, menino. Barracão da Saudade começando com sexta-feira. Alô, minha amiga Kátia. Elites Produções, realizando os melhores eventos em Monte Alegre. Pra você. Sexta-feira da Black Friday. É isso mesmo. Sexta-feira da Black Friday. Olha só, 4 cervejas por R$10, hein? 4 cervejas por R$10. Mulheres, olha só. Até meia-noite, R$5 apenas a entrada pra você. A animação fica por conta dele, DJ Pikachu, fazendo a festa para você no Barracão da Saudade, nesta sexta-feira, noite da Black Friday. 4 cervejas por apenas R$10. Cerveja gelada a noite toda, aquela segurança dando qualidade para você nesse ambiente maravilhoso que é o Barracão da Saudade. Programação de sexta-feira. Realização Elites Produções. E no sábado, durante esse evento aí, vai ter sorteio para sábado. Sorteio de cortesia para sábado, porque sabadão o Barracão da Saudade traz para você Seresta no Barracão. Isso mesmo, Seresta no Barracão. Olha só essas duas feras que vão estar por lá. Zezinho dos Teclados e meu parceiro Felipe Gama. Alô, Felipe, forte abraço, tá assistindo a gente. Um abraço, Felipe Gama. Então você não pode perder. Essa é a programação de sábado, hein? Programação um de sábado. Pra você, ingresso R$5 até meia-noite. Cerveja estupidamente gelada para você a noite toda. Ambiente seguro
tudo para você e sua família e sua diversão. Então venha para o Barracão da Saudade. Aniversariantes não paga a entrada. Se você tiver aniversariante na sexta ou no sábado, pode ir lá pro barracão que você não vai pagar entrada. Showzaço para você com Zezinho dos Teclados e Felipe Gama. Essa daí já na noite de sábado. Você é o nosso convidado todo especial. Realização Elites Produções, ao comando da minha amiga Kátia. Forte abraço, minha amiga. Obrigado pela parceria. Barracão da Saudade brevemente estará funcionando também todos os dias com serviço de baia, aquele bilharito especial para você no Barracão da Saudade. É isso aí. E agora deixa eu trazer para você, já tá chegando o melhor mês do ano, hein? Tá chegando o melhor mês do ano, a melhor época, que é a época junina, né? E a Farmácia do Povo já começou o seu arraiar, isso mesmo. Começou o arraiar da Farmácia do Povo, olha que legal. Tem muitas novidades e o preço continua o melhor da cidade de Monte Alegre. Confere comigo a programação especial Velho Manteiguinha, que gravou essa propaganda aí da Farmácia do Povo, do Arraiá da Farmácia do Povo. Confere comigo na tela, garoto! Já começou o Arraiar da Farmácia do Povo, isso mesmo, olha, durante o Arraiar da Farmácia do Povo você vai ter várias promoções, como por exemplo, teste de glicemia totalmente grátis pra você. Temos também consultas gratuitas com o farmacêutico clínico e bioquímico Dr. Ricardo Sampaio. E confere comigo o show de ofertas do Arraiar da Farmácia do Povo. Eita coisa boa, né, rapaz? Acabou a música, meu irmão. Arraiar da Farmácia do Povo, e olha, atenção, Farmácia do Povo está comunicando a toda a população de Monte Alegre, a toda a nossa clientela, que agora vamos atender também a população da Cidade Baixa. Isso mesmo, atenção você da região ribeirinha, atenção você da Cidade Baixa, Farmácia do Povo vai estar inaugurando um novo ponto na Cidade Baixa também, na antiga Farma Porto, tá bom? Ali na antiga Farma Porto, bem debaixo do semáforo, vai ser a nova Farmácia do Povo lá da Cidade Baixa. Atendendo você, população ribeirinha, atendendo você também da Cidade Baixa. Farmácia do Povo vai ter um novo endereço, vai continuar a Farmácia do Povo da Avenida Presidente, Kennedy, vai continuar da Rui Barbosa do Bosque, e agora uma nova Farmácia do Povo lá na Avenida Presidente Vargas, Cidade Baixa, bem embaixo do semáforo, na antiga Farma Porto, tá bom? Vai ser a Farmácia do Povo para você lá também, para atender a população da Cidade Baixa. Farmácia do Povo, sempre uma pertinho de você, para você comprar medicamento barato de verdade. Vem para a Farmácia do Povo, meu patrão, doutor Ricardo Sampaio, doutor Iara. Abraço para vocês, toda a equipe da Farmácia do Povo. Farmácia do Povo, no clima de festa junina, o Arraiá da Farmácia do Povo já começou. Beleza, garoto, vamos seguindo por aqui com você, vamos de informação. Notícia não pode parar, participação. Olha, eu tô acompanhando, por isso que de vez em quando eu olho para baixo aqui, eu não tô olhando papel nenhum não, que eu não leio, não gosto de ler papel não. Eu tô acompanhando aqui, ó, a nossa transmissão aqui pelo Facebook, gente. É, às vezes me surpreende o tamanho da nossa audiência, né, cara?
tamanho da nossa audiência. Mas sabe por que isso? É porque a gente tem um trabalho feito com credibilidade. A gente busca informar a população, a gente mostra a verdade, a gente não tenta tapar o sol com a peneira, a gente está aqui para fazer o nosso trabalho. A população gosta, muita gente gosta, e tem uns que não gostam também, mas fazer o quê, né? Vão ter que engolir, né? Tem muitos vereadores aí, alguns vereadores, alguns secretários de governo, alguns puxa-sacos também, né? Que, esse cara fala muito, não sei o que e tal, aí vem ameaçar. Primeiro, tem medo de ameaça não, meu filho, tem medo de ameaça não. Quando a gente nasce, a gente tem uma certeza nessa vida, que a gente vai morrer, né? A gente já nasce sabendo que vai morrer. Então, para que ter medo, né? Para que ter medo? Estamos aqui fazendo nosso trabalho e eu nasci, quando nasci, Deus me deu uma boca e uma língua e uma sabedoria para usar as palavras. Eita, eu estou usando porra. Até hoje. Então, se eu tenho boca, tenho língua e sabedoria para usar as palavras, eu vou usá-las. Vou usá-las para defender o direito da população. Não à toa que nós estamos aqui com esse programa que arrebenta em audiência nesse horário, não só aqui em Monte Alegre, mas em toda a região. Porque a gente fala a verdade, a gente mostra de fato o que acontece. Aconteceu coisas boas, o governo fez coisa boa, vamos mostrar que fez. Fez errado, o pau vai cantar, meu filho. Não tem. E na ó, às vezes eu passo aí pela rua, né? O caboclo assim. Aí, maninho! Maninho, deixa eu te falar, maninho. Se eu tivesse medo de cara feia, tu acha que eu me olhava no espelho? Mas não olhava, né? Não olhava. Eita porra. A minha cara é feia. Aí eu me olho no espelho todo dia pra me pentear. Tu acha que eu vou ter medo da tua cara feia? Mas não vou. De jeito nenhum. É verdade. Coloca a hora certa pra mim, garoto. Hora certa do programa Bora Cidade. Vamos lá, seguindo. 13 horas 41 minutos. Devido ao nosso tempo aí, não vai dar de colocar todas as reportagens no ar hoje, né? Mas nós vamos pra lá trazer aqui as informações da área policial para você. Vamos mostrar a situação de uma motocicleta. DJ, acelera aí, DJ. Acelera aí, menino. Cadê, meu filho? A motoca, a motoca. Aí. O motoqueiro fantasma surgiu em Monte Alegre. Aí ele estava ali próximo do hospital, andando. Olha, o motoqueiro pode até não ser fantasma, mas a moto eu garanto que é. É verdade. Ei, Marquinhos. É verdade, é verdade. Ei, Marquinhos, o Ribamar Ribeiro disse que vai comprar essa moto pra ti aí, ó. Põe na tela a reportagem, garoto. Bora Cidade, é desse jeito. Coloca na tela, vai. Durante a noite de terça-feira, a Polícia Militar conduziu para o pátio da Delegacia de Polícia Civil essa motocicleta Bis. Podemos chamar ainda de Bis, né? Ela está toda depenada. A informação é que o condutor dessa moto, acredita, ela ainda estava rodando, circulando nas ruas da cidade. Ele estava ali nas proximidades do hospital, nessa motocicleta, e estava causando algum transtorno por ali. Uma vez que a motocicleta ela está toda depenada, não tem carenagem, mas não tem aí o farol. E acredite, ele estava andando durante a noite nessa motocicleta. Populares avistaram essa situação. Segundo informações, o condutor estaria embriagado e oferecendo risco, tanto para a vida dele quanto para a de outras pessoas. A Polícia Militar foi acionada e o mesmo foi conduzido para a Delegacia de Polícia Civil, onde se encontra nesse momento. Daqui a pouco vai ser ouvido pela autoridade policial e posteriormente colocado em liberdade. Mas a motocicleta, muito provavelmente, essa é mais uma que vai se acabar aqui no pátio da Delegacia de Polícia Civil. Você observa que o veículo está todo descaracterizado, ninguém sabe também a origem dessa motocicleta, uma vez que nem placa ela possui. Então a situação desse veículo realmente está bem complicado aqui na delegacia, sem carenagem, sem farol, sem condições mínimas de estar circulando aí na via pública. É incrível que aqui, ó, parece que o cidadão é trabalhador, né? Tem aqui uma garrafa ainda de pôr água, uma garrafa térmica, e ele estava agora. Como que esse cidadão estava sentado nessa motocicleta, né? Se nem o banco, nem a cela tem aqui. Será que sentava em cima dessa garrafa aqui? Provavelmente seria isso, né? Como que uma moto dessa tem condições de circular pela via pública? Realmente situação complicada, tem coisas que só acontecem aqui em Monte Alegre. E aí a moto, o rapaz estava oferecendo risco para pessoas, foi conduzido para a Delegacia de Polícia Civil, vai ser ouvido daqui a pouquinho
E a motocicleta é mais uma que vai ficar aqui no pátio da Delegacia de Polícia Civil. A gente vê cada coisa nesse trânsito aqui em Monte Alegre, né? A gente vê cada coisa. Coloca aí a imagem da motocicleta. Da moto, coloca a imagem da moto. Olha só aí. Olha aí. Marquito, tu tava querendo comprar uma moto, eu tenho essa daí zerada pra te vender. Zero bala, meu filho. Tá preparada pra te tirar ela e ir pra cadeia. Acredite você, o caboclo tava chumbado, andando nessa motocicleta durante a noite. Cadê o farol da bicha, hein? Será que ele tava com alguma lanterna? Ou será que ele é um super-herói? Beleza, garoto. Tá aí então a situação, né? O rapaz, os amigos do rapaz compareceram lá na delegacia hoje. Ficar a situação dele lá, né? É isso aí. Vem pra cá, garoto. Vem pra cá. Olha, deixa eu falar pra você agora da loja Lux Monte Alegre. Prepara pra mim a loja Lux Monte Alegre. Atenção você. Olha só, a loja Lux Monte Alegre está preparada para lhe atender. Tem moda íntima, moda praia, tudo isso você vai encontrar lá na loja Lux. Cadê, meu filho? A loja Lux, você não vai colocar no ar para mim aí a loja Lux? Foi o que aconteceu? Deu B.O.? Ou tu tá vindo na motocicleta para poder colocar a imagem aí? É, tá vindo de moto ainda, né? É, rapaz. Acho que ele tá vindo de moto. Vai dar para colocar a loja Lux ou não vai, garoto? Aê, meu filho, é porque não tinha pego o ralho dele ainda, né? Só vai no ralho, mano. Olha aí a loja Lux pra você, moda masculina, moda feminina, moda íntima. Pra você, moda praia também você encontra na loja Lux pra você. E olha só, estamos vendendo no varejo, no atacado também, né? Vendas no atacado, a partir de R$300 você compra no atacado e estamos entregando para as cidades vizinhas. As vendas no atacado, fazemos entregas para a cidade vizinha para você ganhar o seu dinheirinho também, né? A loja Lux também trabalha com uma linha completa de sexy shop. Isso mesmo, uma linha completa de sexy shop você pode encontrar lá na loja Lux para você realizar todas as suas fantasias com o seu amado, com a sua amada. Visite a loja Lux, tá aí o nosso atendente. Deixa lá no nosso atendente, rapaz. Olha aí, é meu amigão, tá ligado aí, né, com a gente. Loja Lux está ali na João Coelho, próximo ao Cia da Cerveja. Faça uma visita, vem pra cá, olha, visite as nossas páginas, as redes sociais, o nosso Instagram também, @lojaluxoficial. Você pode fazer suas compras lá, temos os nossos catálogos para você com as novidades da loja também. E atenção que a loja Lux está lançando a promoção especial do Dia dos Namorados, hein? Promoção especial. Dia dos Namorados está chegando e é claro que a loja Lux preparou para você uma surpresinha toda especial. Nas suas compras em nossa loja, a partir de R$20, e são cupons acumulativos. A cada R$20, você ganha um cupom para concorrer ao sorteio de uma pernoite em uma suíte de luxo lá no Motel Hollywood, tá bom? Então, olha só, você, seu amado, sua amada, em uma pernoite lá na suíte de luxo do Motel Hollywood. E ainda ganha uma caixa com produtinhos da linha Sexy Shop da loja Lux, tá bom? Então, olha só, vem pra nossa loja, compre e participe desse sorteio especial. O sorteio será feito através do Instagram da loja no dia 11 de junho e o resultado você vai acompanhar também aqui no programa Bora Cidade. Ê, coisa boa! Então passe na loja Lux, na João Coelho, em frente ao Cia da Cerveja. Compre roupa de qualidade, moda masculina, moda feminina, moda praia, moda íntima também. Você vai encontrar na loja Lux e a promoção especial dos namorados também. Falando em namorados, está chegando dia 11, o grande dia que a casa de shows Arena e Barvito traz para a comunidade Miri. Esse carinha aí, ó, Raí da Rocha, diretamente de São Luís do Maranhão, trazendo esse showzaço para você lá de São Luís do Maranhão, dia 11 de junho, baile dos namorados lá na casa de shows Arena e Barvito, na comunidade Miri. Adquira logo o seu ingresso de forma antecipada, a sua mesa. Não deixe para a última hora, porque é sucesso, é show. Raí da Rocha,
canta demais. É direto de São Luís, é atração nacional para você. Direto para a comunidade Mirim, para o palco da Casa de Shows Arena e Bavitos. Sabadão, dia 11 de junho, Baile dos Namorados. Você é o nosso convidado especial. A realização é de Nilson Meirelles, Produções e Eventos. Abração, meu amigo Nilson, lá na comunidade Mirim. Um abraço para você, cara, garoto. Parceiraço da gente. Um abraço para você, garoto. Obrigado pela parceria de sempre. Vai dar casa cheia, vai lotar, porque os melhores eventos da região são realizados lá na Casa de Shows Arena e Bavito, lá na comunidade Mirim. Diretamente de São Luís do Maranhão, Raíva Rocha para o palco da Casa de Shows Arena e Bavito, no Baile dos Namorados para você. Legal, beleza. Coloca a hora certa para mim, garoto. Vamos lá, seguindo. São 13 horas, mais 49 minutos. Vem para cá, Leandro. 13 horas, 49 minutos. Programa Bora na Cidade, dando continuidade para você aqui no nosso programa. Vamos de notícia de DJ 40 graus, vamos de informação no nosso programa. Olha, gente, a Polícia Militar de fato realizou uma operação lá no bairro do Corintanfã, tá bom? Mas não houve troca de tiros, tá? Uma operação, a polícia está ocupando agora com esse novo módulo de formação aí, do curso de formação dos novos praças, eles estão ocupando agora os bairros que são considerados os mais perigosos de Monte Alegre. Houve-se uma ação ainda há pouco lá no bairro do Corintanfã, tá bom? E ainda há pouco nós falávamos também sobre um possível estupro, né? Uma suspeita de estupro que teria acontecido ali na Baixada do Consul. Nós confirmamos essa informação com a Polícia Militar. Segundo informações repassadas à nossa redação, esse caso aconteceu da seguinte forma. Uma menor de idade, ia passando lá na descida do Consul, ia da escola, quando um elemento começou a mostrar suas partes íntimas para a menor. Ele foi contido, a polícia foi lá e conduziu para a delegacia de polícia, tá bom? É aquela situação que nós estávamos falando ainda há pouco. Um crime puxa o outro, né? O cara, fulano fez e está impune, então eu vou fazer também. Aí quebra a cara, né? Mas a Polícia Militar agora, o curso de formação de novos praças entra em novo módulo, que começou ontem à noite. Agora, os novos policiais que estão sendo formados, os novos praças, eles já estão atuando nas ruas, mas todo com monitoramento de policiais militares. A reportagem é comigo, você acompanha aqui na tela do seu Bora Cidade. Confere aí. O 18º Batalhão de Polícia Militar, através do Polo de Formação dos Novos Policiais Militares, inicia o segundo módulo de formação. O segundo módulo teve início na noite de terça-feira, dia 17. Agora passa a ser no módulo estágio supervisionado. Isso, desde o dia de ontem, no segundo turno, nós iniciamos o estágio supervisionado, onde os alunos do curso de formação de praças do Polo de Monte Alegre passam a compor as viaturas de serviços já trabalhando e se assimilando com o nosso serviço operacional. Então nós temos 22 alunos em estágio por dia, é um incremento a mais no nosso policiamento, nós conseguimos colocar mais viaturas, conseguimos colocar mais motocicletas e a partir desse momento, onde completam-se 4 meses de curso, nós conseguimos já dar uma resposta no quesito segurança pública, dando essa incrementada no nosso policiamento. Os alunos estão passando pelo processo de formação no quartel 18º Batalhão, o Batalhão Gurupatuba. O 18º BPM, bem como aqui na região oeste, a cidade de Oriximiná e Santarém, são polos de formação. Então, todos esses polos também estão já também no estágio supervisionado, que faz parte do processo de formação desses alunos. É um diferencial, porque o aluno, ele passa a conhecer melhor a realidade aqui do município, bem como a realidade das ocorrências aqui na nossa cidade. As instruções para os 45 novos policiais militares que estão sendo formados no polo de formação do 18º Batalhão acontecem nesse momento aqui em uma das áreas mais movimentadas de Monte Alegre, que é o Centro Comercial do Bosque. Eles estão sendo supervisionados aqui pelo capitão Dutra, que está fazendo a orientação para esses novos policiais que estão fazendo esse curso de formação. Nesse momento, a movimentação é intensa aqui na região do Bosque, que é justamente uma área onde eles estão passando por essa capacitação supervisionada aqui na Polícia Militar. O 18º Batalhão
é um polo de formação desses novos 45 policiais militares que em breve estarão nas ruas reforçando a segurança pública. Eles estão entrando agora no segundo módulo, que é um módulo mais técnico, e teremos ainda mais 5 meses de curso pela frente até a formatura dos mesmos. A partir daí teremos mais 45 policiais aptos a trabalhar em Monte Alegre. Lembrando que esses policiais também podem ser divididos aqui nas outras cidades da região. Isso, a circunscrição do 18º BPM abrange tanto Monte Alegre quanto Prainha. Nós temos 6 PPDs, postos destacados policiais, e um pelotão que se encontra em Prainha. Então, provavelmente, uma parte desse efetivo também vai ser remanejada para esses locais para reforçar e também para repor o efetivo que tem saído com a reserva e outras situações. O curso de formação está ocorrendo em diversos polos de formação em todo o estado e tem como objetivo ampliar o efetivo policial e prestar cada vez mais um serviço de qualidade à segurança pública e à sociedade. Muito bem, tá aí. Parabéns à Polícia Militar, 18º Batalhão, que voltou a ser polo de formações, de formação de praças, né? São 45 novos policiais militares que serão engajados à corporação, que irão atender a população aqui na região oeste do estado do Pará. Muito bacana mesmo. Parabéns, Polícia Militar. Parabéns ao comandante, tenente-coronel Eduardo Carvalho, que comanda muito bem o 18º Batalhão. Capitão Dutra, subcomandante, todos os oficiais e também todos os guerreiros aí do 18º Batalhão, os praças também que estão aí trabalhando para garantir a nossa segurança. Coloca a hora certa para mim, Leandro Carmo. Vamos lá, garoto, 13 horas e 55 minutos. Vem para cá, DJ 40 graus. Eu acho que o Marquito tá falando mal de ti, DJ 40 graus. Eu acho que o Marquito, coloca uma música pro Marquito aí. Égua, mano. Vai morrer pra lá, tu é muito, é mara. Ah, como é que é? Qual é a resposta pro Marquinhos? Égua, mano. Vai morrer pra lá, tu é muito, é mara. Valeu, DJ 40 graus, Facebook na tela, Leandro Carmo. Facebook na tela, garoto. Vamos lá, terminar aqui o programa. Olha, apareceu a primeira mensagem do cara aí, né? Ah, se tiver um cara mais enjoado do que o Marquito aqui em Monte Alegre, só o professor Braz lá do Parisol, que é mais enjoado que ele. Ah, o pessoal aí falaram que estava sem áudio, mas foi lá no começo, já expliquei, né? É, isso, coloca ela, volta lá, meu filho, te acalma. Isso é notícia de Monte Alegre ou não? Claro, aqui a gente tem notícia de Monte Alegre, de região, de todo lugar, meu querido, tá bom? É, tava sem som, vai passando essa aí. Boa tarde, minha amiga Belgna. Keliane da Silva, boa tarde também. Marcos Souza, Lava Jato Souza na companhia. Alô, turma do Lava Jato Souza. É, Gaga Show. Alô, São Paulino. Gaga, gostou da vitória do Flamengo ontem? Independente de Monte Alegre, vem forte na Série A. Já lembrando que a Série A do Campeonato Monte Alegrense terá transmissão exclusiva com imagens pelos canais Ruda TV, uma parceria entre Ruda TV, RBA TV e Liga de Esporte Monte Alegrense, fazendo a diferença, porque quem sabe faz bonito, né? Vamos lá, quem mais? Desce aí, garoto. Um abraço, meu amigo Gaga, lá do Gaga Lanche. Ivanilda, boa tarde. Cleuma Patrícia, tá por aqui. Lava Jato, boa fé, ligado no Fora Cidade. Boa tarde, minha querida Cleuma. Lava Jato, boa fé. E amiga Kátia Mota, Elites, está com Bora Cidade. Abraço. Valeu, Kátia. Obrigado, querida, pela participação aqui conosco e apoiar o nosso programa também. Rosimar Nunes, você colocou verdade. Aurenir Cruz, boa tarde, João Carlos, estou em Manaus. Alô, Aurenir, Manaus, boa tarde. Minha amiga Jeane Aguiar, boa tarde, minha amiga. Obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho. Clínica Odontológica Sorria Mais Saúde, a melhor da cidade. Telmo Porto Belém, boa tarde, querido. Kedma Bahia, ô João, cadê o vereador que vive fazendo ação social? Não vejo um. Camille dos Santos, boa tarde, João Carlos. Esse um é aquele que bateu no peito e disse que defendia o governo, que defendia o prefeito, é ele, né? Um abraço, Camille. Jucineia Silva, boa tarde, minha querida. Cleuma Patrícia, a Cetrins está sem secretária. A mesma foi exonerada do cargo e até agora não colocaram. Sobe mais um pouco, garoto. Não colocaram outra pessoa para responder pela secretária. Na verdade, ela não foi exonerada. Ela pediu exoneração, né? A ex-secretária
Josefina Carmo pediu exoneração do cargo. E é claro, o governo ainda não resolveu, porque para resolver problema é triste, né? E aí estamos sem secretária de assistência social em Monte Alegre. Lu Brito, eu lembro que na minha época tinha a Guarda Mirim. Eu e meu irmão participávamos. Era muito legal, era um projeto da polícia. Pois é, é verdade. Gaga Show, os vereadores só vão aparecer no dia de pedir voto. Deixa eles virem. É verdade, tô esperando. É verdade. Vamos lá. Ionete Batista, boa tarde, João. Camille dos Santos, João Carlos. Isso é muito triste, né, para uma pessoa. Não sei aonde mora em Monte Alegre. É verdade, não tem onde morar em Monte Alegre. Ninguém merece. É verdade, minha amiga Camille. Baixa aí, Leandro. Olha aí, rapaz. Marco Aurélio Castrilão, o famoso Marquito. Mais enjoado que tu, só o teu sonoplasta. Cara que aparecer mais que teu programa. Olha, Marquito, se tem uma pessoa mais enjoada que tu aqui em Monte Alegre, eu tô por conhecer, tá bom? É verdade. Vou já falar o teu segredo com Ribamar Ribeiro, que ele não conta pra ninguém mesmo. Isso vai dar problema. Rosalba Pantoja, boa tarde a toda a equipe do programa Bora Cidade, de maior audiência da cidade. Estamos conectadas sempre no programa junto com vocês. Valeu, Rosalba Pantoja, obrigado. Desce, meu querido, desce. Essa moto é uma graça, disse a Camille. Leandro disse que vai dar uma volta contigo, Camille, nessa moto. José Augusto, manda um alô, assistindo aqui. Aonde é que ele está assistindo? Volta lá. Manaus, né? José Augusto em Manaus. Valeu, garoto. Você, obrigado, garoto, pela participação de todos, obrigado pelo carinho. As outras informações que não foram possíveis ir para o ar hoje vão amanhã no nosso programa, tá bom? Obrigado pela audiência, pelo carinho. Teve vitória do Mengão, mas ganhou, mas não convence, né? Gabigol erra mais gol do que eu. Rapaz, se eu pegasse uma bola daquela, eu duvido se eu não fazia gol. E o cara vai lá, é profissional e erra. Vou te contar uma coisa. Um abraço pra você, boa quarta-feira, amanhã, quinta. Nós estaremos de volta para mais um show de informação pra você. Tchau, tchau. A qualidade está lado a lado com a perfeição. Por isso, estamos sempre no gosto do povo. Ô, filho! Nós somos a RBA-TV, Canal 3, Monte Alegre, emissora da Rede Brasil Amazônia de Comunicação. Na LR Variedades você encontra as melhores promoções. Aproveite nossas ofertas. Capinhas e películas 30% de desconto à vista. Caixinhas e brinquedos com 20% de desconto à vista. E muito mais descontos em variedades em geral. Trabalhamos com vendas pela internet. Temos os serviços de xerox, impressão, elaboração de documentos e consultas. Visite nossa loja que está situada na rua Peregrino Bacelar, 19, bairro Serra Ocidental, Monte Alegre, Pará. Celular 93991360992. Ofertas todos os dias você só encontra no Mercantil Kizan. Sempre um bem pertinho de você. Produtos de qualidade, gêneros alimentícios, frutas, verduras, bebidas, frios e uma linha completa de descartáveis. Vendas no atacado e no varejo. Economia de verdade você só faz nos Mercantis Kizan. Facilitamos o pagamento através de Pix, cartões de crédito e débito. Entregamos suas compras em domicílio. Mercantil Kizan 1, na Pracinha do Norte. Mercantil Kizan 2, na Rua Presidente Costa e Silva, Cidade Alta, baixando a Praça da Matriz. Mercantil Kizan 3, na Avenida Pedro José da Costa, Planalto. Alto, rede de mercantis Kizan, sempre um bem pertinho de você. Economia? Vem pro Kizan.